O Corinthians quer porque quer sustentar a vantagem de 6 pontos, independente dos resultados do Inter. O Inter vai jogar em casa, começa agora, o Inter às 4 da tarde também. Olha o time do Corinthians, partiu para o ataque. A chance, a primeira chance para o Tevez, bateu para trás, olha o gol! Gol! É do Corinthians!